Viemos aqui ao evento dos 25 anos, estamos muito entusiasmadas. Parámos agora, fomos só ao hotel num instantinho pôr as malas e agora chegámos aqui à zona da Notre Dame. E vamos dar aqui um passeiozinho hoje pela cidade. Estamos com sorte porque o tempo está ótimo, está assim fresquinho, mas está sol, o que é ótimo. Sinceramente o feeling é que íamos apanhar chuva porque o tempo não tem estado muito bom por aqui, mas felizmente isso mudou. E temos também aqui a Cecile, hi, que é uma das pessoas responsáveis pela NARS e está a acompanhar-nos nesta viagem, portanto estamos muito contentes, ela é super simpática. E agora vamos explorar a cidade, estamos entusiasmadas. Como vocês sabem, houve um incêndio na Notre Dame e nós estamos agora a dar aqui a volta completa. Infelizmente ela está fechada, obviamente. Está a ser reconstruída, mas eu vou mostrar-vos um bocadinho como é que está e é realmente arrepiante, principalmente porque eu já tinha estado cá e entrei na Notre Dame e conheci o estreio da Notre Dame e ver assim é realmente muito triste. Vou-vos mostrar. Podem ver que esta zona aqui está completamente destruída, não existe um telhado, por assim dizer, e há muita coisa que neste momento está muito, muito danificada e que deixou de existir aqui. Paramos agora então para almoçar aqui no hotel e a nossa cozinha está super linda. Assim como os botezinhos, tem aqui o nosso nome e para além de nós vem mais duas criadoras de conteúdos, uma da Polónia e outra da Dinamarca. E estou curiosa para conhecer. Hoje em dia está aqui e a comida aqui parece ser super bom aspecto, como desejado. Já vamos filmar o nosso prazo. Qualquer coisa, nós já estamos com muita fome, porque como levantámos muito cedo, por causa do canal foi ótimo, nós viemos cortar depois viram assim umas imagenzinhas e foi super divertido mesmo. E é uma só que nós escolámos às 6h25 da manhã, então já temos alguma fome para comer cedo. E agora é estamos agora a atacar o nosso prato principal. Eu pedi um peixinho. A Ritinha pediu. É o quê? Vitela. Super bom aspecto. Eu queria aquele. Tem tudo muito bom aspecto. Delicioso. Pois não tínhamos cardápio em inglês. Mas já as entradas também estavam ótimas e a comida é incrível. Se vocês tiverem a oportunidade, venham aqui já, porque é ótimo. Haha, haha. Agora ao Jorge, que é um espaço muito bonito, tem um rooftop incrível aqui. Nós viemos agora aqui beber uma bebidazinha, vamos com um cappuccino neste caso, beber um cafezinho para a refeição
e é um sítio que é considerado assim, um bocadinho controverso, exatamente pela arquitetura, que não tem nada a ver com o resto da cidade. É assim uma vibe muito mais futurista, o edifício é muito giro, mas é completamente oposto ao tipo de arquitetura que eles costumam ter na cidade. Portanto, eu vou mostrar-vos assim, um bocadinho aqui o interior, é super giro, tem mesmo assim umas vibes mais industriais, e eu sinto que é um sítio assim bem criativo, bem para uma pessoa ficar aqui e libertar a criatividade. Na cidade de Paris, aqui estamos nós, finalmente no nosso quarto hotel. Confesso que já estava com vontade de vir para cá. Aliás, vamos ter agora uma horinha para nos arranjarmos, ainda apanhámos um bocadinho de trânsito até aqui, mas quero partilhar com vocês assim a room tour, porque o hotel é assim bem diferentão, bem giro. Este quarto merece uma room tour. Completamente. Ritinha está ali. Só a ser um bocadinho extra. Eu não consigo esconder em lado nenhum isto. São espelhos ou são tipo sofás? Eu tive de escolher o sofá. Óbvio, mas estás muito French girl. Adoro. Adoramos. Pronto, faço completamente. E sério, eu acho que nunca estive num quarto em que houvesse tanta coisa para explorar. Porque nós chegámos aqui e existia música ambiente, depois estivemos a tentar descobrir onde é que era o botão para desligar a música ambiente por causa dos direitos de autor do YouTube. Por isso, vou agora partilhar então com vocês muito rapidamente a room tour geral do quarto, porque depois vamos ter que nos arranjar e não temos assim tanto tempo. Não. Temos que estar às 6:30 no lobby e falta um quarto para as 6. Portanto, temos que nos despachar. Por isso vou fazer muito rapidamente aqui esta room tour. Esta é então aqui a zona da entrada, com imensos espelhos. Aqui temos a zona de minibar. Super lindo, tudo cheio de chocolatinhos e coisas maravilhosas. Problemático. E muito problemático. E temos aqui então o quarto. O quarto é muito giro. Tem assim uma decoração diferente daquilo que se costuma ver. Eles têm estas prateleiras e depois as molduras, em vez de estarem penduradas, estão assim nestas prateleiras. Super, super bonito. Assim uma vibe bem diferente. E aqui temos então a cama. Temos aqui as nossas malinhas. E aqui deste lado temos a Bela da TV. Rita Serrano, não vem incluído no pacote. E aqui temos uma mesinha. É assim bem artsy o quarto, adoro. E tem estas janelas, e é isso mesmo, tem estas janelas incríveis. Ainda por cima existe um rooftop maravilhoso lá em cima. Sim, que temos que ir lá porque dizem que a vista para a Torre Eiffel é espetacular. E depois temos aqui este sofazinho, aliás, nós vamos atacar esta zona para nos maquilharmos, para nos arranjarmos. E temos aqui alguns presentinhos da NARS para nós nos arranjarmos hoje à noite. E temos champanhe, ai, porque nós merecemos! Pronto. E pronto, temos aqui uns miminhos super fofinhos. Yup. Que estás quase de todo lado, Paris, parem! Atenta que há pouco, na recepção, o senhor tinha ficado algum tempo à espera, tu viste? Ela trouxe chocolate artesanal. E ela disse assim, ah, desculpe pela demora, aqui tem um bocadinho de chocolate artesanal, tipo uma caixinha de chocolate artesanal. Em casa. Exatamente. Foi hilariante, não vou mentir. Eu pensei assim, why chocolate? Mas pronto, nós adoramos, por isso, se me tivessem dado chocolate artesanal, eu tinha ficado feliz. Não estamos a queixar, é só, pronto, é assim. E aqui é uma das minhas zonas favoritas, temos aqui o mega espelho da OTDs, obviamente, e aqui a casa de banho é incrível, a casa de banho é mesmo bonita, acho que é assim, uma das casas de banho mais bonitas que eu já tive assim em hotel. Aqui temos a zona, diria assim, mais privada da coisa. Só que ela abriu a porta e disse, aqui é sanitio, não, aqui é sanitio. Como assim é uma porta que vai passar isto? Isto é muito fancy, amiga. Tens que te enquadrar, amiga. Estás em Paris. E aqui a zona da casa de banho, tem a parte do lavatório, aqui com um espelhinho de make-up todo lindo. Aqui são os espelhos. A luz por acaso aqui é ótima para maquilhar. E temos. Yep. Temos aqui a banheira e depois temos aqui um duche gigante. Duplo. Para que possamos fazer então a nossa rave party logo à noite. Vamos mandar instalar as luzes para fazermos então a nossa festa. Para tomar banho. Podemos tomar cada uma do seu. Exatamente, cada uma do seu. Algum de cada lado, reparaste?
Não, é muito, muito in este hotel. Não, mas por acaso o hotel é muito giro. É muito, muito giro mesmo. E nós estamos fascinadas, como vocês já puderam perceber. Portanto, vamos agora nos despachar. Bye. Vou fazer aqui um zoomzinho. Espera, olha o zoom, olha o zoom, olha o zoom, olha o zoom. Yeah! Até já! Ok, o zoom está descontrolado. Não! Não! Oh, não! É dá a voltar para trás. Está a voltar sozinho! Bem, pessoal, já estamos no evento. Vou-vos mostrar um bocadinho. Nós tivemos já aqui a dar uma voltinha, a tirar umas fotografias. E vou agora mostrar-vos um bocadinho como é que está a ser o evento. Tem estes painéis lindos. Também tivemos no batom gigante, que tirámos umas fotos bem lindonas. Bem giras. Tem que passar no Insta para ver. E está a ser muito gira. Já vemos a nossa pesquisa de champanhe também, porque estamos conhecendo um bocadinho. E vou então mostrar-vos tudo para vocês ficarem a conhecer. Acabámos agora mesmo de chegar e deparámos-nos com isto. Room tour. Pós tentativa de escolher looks, tentarmos despachar, exatamente, tentar despachar em 30 minutos, não é isso? Mas correu bem, acho que arrasámos. Mostra o teu lookito, Rita Serrano. Ah, espera, tenho que passar para... Ah, tá. Espera, calma. Espera, amiga, vem fazer um. Vamos fazer um runway walk decente. Espera, calma, calma, calma. Eu vou fazer a música do RuPaul, okay. Só para a Rita ficar inspirada. Deixar ter coisa. Sim, sim. Espera aí, espera. Um, dois, três. Cover girl. Put the bass in your walk. Head to toe. Let your whole body rock. Cover girl. Put the bass in your walk. A sério. Adoro! Estás a terminar um pouco. Ai, amiga, adoro isto! Temos que fazer uma coisa gira aqui. Changer? Tá, tá. Pode ser. Acho que é changer. Ok, espera lá, deixa-me tentar a minha versão. Cover girl! Put your. Eu não sei a letra disso. Tu, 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 tu. Tududu! Lá foi ela. Ai, foi um exercício só para fazer este batuque. Ai, estamos a sentir. Olha, estamos a sentir o momento. Ok, eu sinto sempre que este vestido era o que o meu pai diria. Tens que pôr dois pezinhos aqui de cada lado. Ai, mas estamos aqui. Puxar. Vocês já devem ter visto uma fotografia aqui, porque claramente isto é muito cinematográfico. Ou fotográfico. Isto é... É que eu estou a ver três de ti. Gostamos. Nenhuma vocês aguentam. Oh! Come on, girl! Nós estamos muito melhor. Nota-se muito que, tipo, acordámos cedo. Só naquela. Só naquela. Só naquela. Que não, não só parece que nós acordámos cedo. Ai, meu Deus. Estamos cheios de... Aliás, nós ouvimos música lá em baixo e pensámos assim... Ainda considerámos a hipótese. Ainda verdade. Foi considerada e depois olhamos para outros exemplos. Não. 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 Já é muito tarde. Let's just not. Ai, eu estou. Vibes. Oh meu Deus, eu podia ser este mármore. Tu és esse mármore, deve-se dizer. Estamos a sentir a coisa. Tive que tirar os meus ganchinhos. Eu tinha posto uns ganchinhos lindinhos. Pois foi. Mas vou fazer amanhã um look com eles, mas não ia na vibe do evento. Eu tinha dois looks tiramos. E achei que o outro era demasiado preppy. Eu acho que NARS é sexy. Clearly. And we have to show it. Come on! Não, não, ok. Tudo isto para concluir o nosso vlog, pessoal. Vocês vão poder ver a segunda parte no canal da Ritinha.
tiver energia. Vai ser o nosso dia livre amanhã, por isso espero que seja bem divertido como este. Foi super, super fun. Adorámos esta experiência e até mesmo as pessoas da NARS foram super queridas, super simpáticas. E desde já agradeço à Sephora por esta experiência. Este vídeo não é patrocinado, ok pessoal? Simplesmente fomos convidadas para vir e achámos que seria divertido partilhar tudo isto com vocês. Vamos agora comer um bombom, um Le Bonbon, daqueles artesanais. E vamos vestir um pijama que é inexistente no meu caso, porque eu esqueci-me do meu pijama. Portanto, eu tenho o meu PJ, super confio. Onde é que és as tuas estrelas? Atentem que a Rita me está a perguntar onde é que eu quero as minhas estrelas. Não, not weird. Não, weird. Atentem, atentem. As coisas mais pequenininhas, que não ocupam espaço nenhum, ela diz... Estavam misturadas as minhas e eu gosto de ter as coisas arrumadas. Ai, eu estou com não mintas. Eu acordei às 2:30 da manhã. Dois. Ainda é hoje. Mais um bocadinho estou direta, portanto não julguem. Mas pronto, pessoal, vou terminar o vlog por aqui. Acho que já chega. Sim, chega. Claramente precisamos de descansar. Mas, já sabem, mais uma vez passem pelo canal da Ritinha. Eu vou deixar o link aqui em baixo do vlog. Eu não sei ainda como é que vai correr a nível de horários. Ainda não combinámos como é que vamos fazer. Se vamos lançar no mesmo dia, se não vamos... Por isso eu depois notifico por aqui, deixo aqui uma mensagenzinha, uma notinha. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Um grande, grande beijinho e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau! Dá tchau, amiga. Tchau! Oh meu Deus, parece aquela senhora do My Fair Lady.